Então, eu vejo que pela educação, eu vejo que dentro de umas condições, eu sempre digo, as pessoas às vezes me criticam porque dizem assim, ah, não, mas tem marginal que não tem mais jeito. Caramba, se eu pego um carvão, coloco uma pedra de carvão, de carbono, se coloco nas condições adequadas de pressão e temperatura, vira um diamante? Condições adequadas de pressão e temperatura, o cara vira uma preciosidade, aquilo que não era nada. E porque o ser humano, dentro de condições ideais, não se pode tornar uma coisa boa? Foi o que a gente fez na escola, Maria Ilka. Há um ano ocupamos, por um ano observando. Observando cada aluno, cada professor. O fato de passar um ano foi só de observação. Para mostrar, professora, que muitas vezes a pedagogia usada, que eu não sei qual é, porque eu não sou pedagogo nem sou educador, eu acho que está falha. A gente trouxe um sistema que é tido como autoritário, abusivo, que tira a liberdade, que deu resultado. Retornamos ordem, disciplina, respeito, valores, zelo, cidadania. Não pelo medo, mas pela postura de cada policial colocado lá dentro. Não é qualquer policial que entra naquela escola, não. Foram escolhidos para estarem presentes ali, para fazerem justamente o que estão fazendo com aqueles alunos. Há quem critique, que apresente um modelo melhor. Quem me critica, apresente um modelo melhor. E leve para a minha escola, leve para a escola de qualquer um que está passando por violência, que o professor apanha dentro de sala, que o professor não pode dar aula porque o aluno faz o que quer, porque tem uma arma na cintura, porque estão fumando maconha no intervalo. Então, quem me critica, como sempre me criticaram, que apresente um modelo eficiente que dê resultado. Porque o nosso está dando. Sabe por quê, professora? Existe uma estatística que eu deveria dar sugestão para todos aqui, e vou dar para a senhora. Busque, no dia da matrícula, a origem de cada família, já que a família é tão essencial para a formação do cidadão. Procure a composição familiar, porque a senhora vai ver que é bandido, que está preso, dependendo, viu? Se for na Zona Sul, não sei. Eu estou falando da minha realidade. Zona Oeste Natal. Se a senhora fizer isso, a senhora vai entender. Por que que aquelas crianças, como disse a professora muito bem dito, ela reproduz o que vê. É o exemplo que ela tem. Qual seria a pessoa que, de forma, eu acho que natural, ela queria ser dentro da comunidade? Quem é que tem a melhor roupa, a melhor moto? Quem é que tem autoridade dentro daquela comunidade? É a polícia militar? É quem? É o carroceiro? Gente, pode doer no ouvido de vocês, mas é a verdade. É o traficante. É o bandido. É o que vai ali, faz um assalto e volta com dinheiro na mão. É o que representa hoje, por identificação, uma porcaria de uma facção criminosa, porque não se identifica com nada. O que a gente fez, professora, na Escola Maria Ilka de Moura, foi dar a eles a mesma coisa que os bandidos dão. Algo para eles realmente se motivarem, se espelharem, quererem ter uma escola limpa, uma escola de qualidade, uma escola com alimentação que não é feita por 30 centavos, é uma alimentação feita de qualidade, saudável. Parece mentira, eles gostam de ordem, eles gostam de disciplina. Muitas pessoas podem achar que quando eu entro, os alunos se escondem com medo. Pelo contrário, me abraçam. Mas são os mesmos alunos que eu coloco em forma e mando cantar o hino nacional na posição de sentido. Respeito a essa pátria, que ninguém mais respeita. São os mesmos alunos que a gente coloca em ordem unida, cobrir, descansar, coisas que o militarismo faz. Ah, isso não é educação, capitão, isso é adestramento. Não me interessa. Interessa dando certo, gente. Quem me critica, que apresente melhor o meio. Que eu saio de lá e vou fazer meu trabalho policial, que eu faço dupla jornada. Ontem eu estava de serviço, CPM5, e ainda tenho que dar conta de escola, tenho que dar conta de palestra, tenho que dar conta porque através de palestras que eu arrecado as coisas para reconstruir a escola. É mais um desabafo, professora, porque eu não aguento ficar ouvindo tantas ideias, tanta conversa e ação que é bom nada. Não consigo mais ouvir tanta crítica e ninguém fazer o melhor. Particularmente, quem tiver a melhor ideia, que vá fazer. Porque ficar dizendo que eu sei fazer, sei fazer, sei fazer e não faz nada, encheu o saco já. O que a gente fez na Polícia Militar, na primeira companhia, ao meu comando, foi deixar de falar e fazer as coisas. Foi lá pegar uma enxada e capinar o terreno.
Foi lá pegar um pincel e pintar uma parede, apagar a facção, a sigla de facção que tinha na parede. É todo dia, de 6 horas da manhã, 6h30 da manhã, a gente chega na escola para colocar em forma, 1 hora da tarde e no final da aula. É todo dia, 3 vezes a semana, indo buscar alimentação nos supermercados que eles doam. Isso não é atribuição minha, não, professora. Como policial, não, mas como cidadão, é. Como querer uma coisa melhor. Porque senão eu não vou poder sair de casa futuramente, a não ser de serviço. E olha, se eu não for morrer também. Porque é impressionante a quantidade de crianças, que é outra estatística que deve ser apurada. É, obrigado, professor. Outra estatística que deve ser apurada. Quando eu cheguei lá na escola, tinha no papel 230, 280, 300 alunos na escola matriculada. De fato, não chegava a 50. Matriculo o aluno com qual objetivo? Muitos sabem aqui. Claro. Ainda bem que a senhora disse, para não sair da minha boca. Aí o aluno vai para onde depois? Que você é matriculado, a mãe bota para onde? Para pegar no sinal, né? Ficar limpando o vidro, pegando moeda. Fazer o trabalho, que a senhora tanto falou aí. Ou se não, ser coagido, ser cooptado pelo tráfico, pelo bandido, para fazer o trabalho sujo para ele. Porque ele conhece perfeitamente bem todo capítulo do ECA. Conhece melhor que qualquer outra pessoa aqui dentro. Então é isso, gente. Nosso trabalho, não sei se tem imagens, né? Ah, tem só algumas ocorrências. Isso aí são algumas que eu peguei. A escola foi invadida pelo menos em um dia, 3 vezes, 4 vezes, onde foi saqueada, furtada. Levaram até a pia, o vaso sanitário. Pode passar. São algumas. Se quiser, eu tenho isso tudo impresso. Acho que não é diferente. Quem é professor aqui não é diferente da sua escola, não. A única diferença é que está dentro de uma comunidade realmente de índice altíssimo de violência, que é a comunidade do Japão. Em relação, eu acho que aí tá as matrículas, né? A quantidade de alunos. Hoje nós estamos com capacidade quase total de matriculados e que participam da escola. Porque eu tiro falta. Cria um sistema de merecimento. Chegou no horário, está fardado, ensacado, cabelo cortado, limpo, material tá bom. Feito uma regra e eles são vigiados, sempre. Se eles cumprirem tudo isso num prazo de 2 meses, eles são premiados. E o prêmio é muito bacana. Então eles se esforçam para serem bons. Em relação à estima, professora, que a senhora falou, todo dia eu entro naquela escola e digo que eles são os melhores, porque eles estão cansados de serem ouvidos, de ouvirem na publicidade, na televisão, que lá só tem bandido. De pessoas terem medo de descer na Zona Oeste, ou descer ali no Leningrado, como eu vi. Por quê? Porque só tem marginal. A senhora acha que isso não. O que eleva uma pessoa? Eu acho que não. Se tiver algum vídeo da nossa escola, tem? Foto, não? Hã? Tem foto? Cadê? É isso, é entrar em forma. Posição de descansar, mão para trás. Uniformizados, cabelos cortados, cabelos amarrados, tênis preto, material, tudo. E horário. São de pequenas coisas, professora, que se constrói um caráter, viu? Caráter não vem grande, não. Bandido não nasce bandido, não. Se constrói caráter de uma origem e vem daí. É de coisas pequenas. É de um ordenamento pequeno que se constrói uma pessoa. Muito obrigado, professora, por esse momento.